Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao primeiríssimo vídeo do canal. É o seguinte, galera, tô trazendo aqui pra vocês um unboxing bem simples do meu PlayStation 4. Eu sei que o PlayStation 4 já foi lançado há um tempo, todo mundo já viu o unboxing dele, mas só pra abrir o canal mesmo, inclusive por pedido de um amigo meu, pediu pra fazer um unboxing aqui. Eu comprei a versão Slim, claro, porque o Fat já saiu de linha, né? Não vai ser mais fabricado esse ano. O Pro tá dando alguns bugs aí no upscaling no 4K nativo. Imagino que a Sony vai resolver isso aí em breve. Mas e tá caro demais. O PlayStation 4 Pro no Brasil tá tenso o negócio. Claro que não tão caro quanto o Play 4 chegou no Brasil, né? Há 3 anos atrás, mas ainda assim não compensa. Então eu peguei a versão Slim. Aqui pra vocês verem a versão da Uncharted, né? Uncharted 4. Eu aqui já tirei dessa capa aqui pra ficar mais fácil pra fazer pra você. Ah, inclusive eu tô com o GTA aqui, GTA V. Aqui o controle paralelo que eu comprei, né? Paralelo não, só comprei separadamente do DualShock 4 aí. Inclusive muito melhor do que a versão Fat. Deixa eu dar um foco aqui, eu tô gravando pelo celular, galera. Então não tá muito bom não. Comprei também aqui o headset de entrada, né, da Sony aqui, né? Bem simplesinho mesmo, o Silver. Mas é bom, tem um áudio bom, um microfone bom. Bom, vamos lá. Eita, peraí. Acho que eu pro lado errado, hein? Ou não? Vou colocar o lado aqui. Cara, deu um cortezinho no vídeo aqui que eu tive que parar, que minha avó chegou aqui no quarto, mas meu pai. Enfim, vamos lá. E acho o lugar certo aqui. Bom, primeiro aqui tem o DualShock, né? Vocês estão vendo aí. Eita, foca. Beleza. E eita, não cai não. O monstro. Aqui. Mas vamos lá para os acessórios primeiro. Foca, caramba. Uncharted 4, jogaço. Talvez eu traga gameplays dele aí também, galera. Vamos ver aí como é que vai ser o andamento. Mas cabo de força. Ah, o fonezinho. Esse na verdade é o bem de entrada mesmo, né? O fonezinho que já acompanha o Play 4. Bem simplesinho mesmo, mas já tá com o headset melhor ali. Manual. Eita. Cabo USB, controle e o cabo HDMI. Muito bom já vir com o cabo HDMI. Eu tenho, mas eu tenho o PlayStation 3, né? Mas é aquele negócio. Acabou. Vamos aqui agora ao monstrão. Com uma mão aqui vai ser tempo de abrir esse negócio. Peraí, galera, vou dar uma pausa aqui rapidinho. Pronto, galera. Eita, moto. É, aqui é onde eu moro, muito movimentado, galera. Mas enfim, ó, o monstrão aí. Versão Slim, 500 GB. Vamos colocar ele aqui em cima. Caixa. Pô, bonitão, hein, galera. Bom, vários outros canais aí já fizeram unboxing tanto dessa versão Slim quanto do Pro e obviamente da versão Fat, o primeiro lançado há 3 anos atrás. Só trouxe mesmo esse vídeo aqui pra vocês, um pedido de um amigo meu, né, de um grupo de GTA online que eu tenho, é o Gerson. Inclusive mandar um salve pra galera, o Gerson, o Breno, tem a Dani, o Henrique, Jones, tem o cara novo que chegou pra fechar com a gente aí, nosso parceiro Ricardo. Tem também o Raivoso Gamer. Inclusive vou estar deixando pra vocês um link do canal dentro da descrição. Ele faz vídeos de GTA, faz vários outros vídeos, alguns tutoriais, mas faz vídeo de GTA online no PlayStation 3. Beleza? Então, vídeo bem simples, galera. Muito simples mesmo. Então não manjo nada tanto de falar aqui por enquanto. Eu vou tentar melhorar isso. Mas de gravação aqui, pelo menos usando a câmera, eu sou horrível. E eu tô gravando pelo celular, então não vai estar 100%, né? Beleza?
Então, vídeo simples, hein, galera. Quem gostou, dá um like aí pra fortalecer a gente. Tô começando o canal agora, cara. Dá um like aí pra fortalecer, se inscreva no canal, indica pros amigos aí, que eu vou estar trazendo muito vídeo aí de GTA Online, PES, e vou trazer séries de outros jogos aí também em breve. Certo? Beleza, então, galera. Falou, valeu. Até mais.